Olá, Fiel. Nesse vídeo veja a coletiva do Antônio Oliveira após o empate sem gols contra o Fortaleza. Veja só o que o técnico corintiano falou sobre essa partida. Corinthians não conseguiu fazer o gol, né? Teve grandes chances ali, mas não conseguiu converter em gols. Veja só a coletiva completa do técnico corintiano. Inscreva-se em nosso canal. Para nos apoiar aí, dá um joinha também. Bora pro vídeo. Boa noite, professor. Tudo bem? Vinícius Lúcio, central do Timão. Queria que você falasse um pouquinho do Corinthians no primeiro tempo e no segundo tempo. Por que que o time cai tanto de rendimento conforme suas mexidas durante o jogo? Obrigado. Vem com tudo hoje. Bem, boa noite a todos. Antes de mais, eu queria a minha primeira palavra. Vai para o Rio Grande do Sul, a expressar a solidariedade com todas as vítimas e as suas famílias que passam uma situação mais desafiante na sua vida, e para eles um abraço fraterno, e nesta altura, expressar que em meu nome, como líder deste grupo e a todos os jogadores, dizer que somos mais um a torcer por eles. Depois, dizer-vos que foi um grande jogo da minha vida, onde, a partir do momento em que o goleiro adversário é eleito o melhor em campo, portanto, acho que diz muito daquilo que foi o jogo. Portanto, é um jogo em que basicamente teve um sentido único na primeira parte, portanto, e na segunda é evidente que, e isto é já a fazer um reparo relativamente ao distrato, que eu até compreendo que seja desafiante fazer um calendário desportivo onde tem tantas competições. Mas eu não aceito em nenhum momento que haja diferenciação, portanto, porque esta equipa hoje, do Fortaleza, vai jogar apenas na quarta. Nós jogamos na terça às 7 da noite, portanto, menos de 72 horas para podermos estar novamente a competir e talvez sejam os mesmos que estejam lá. Portanto, acho que é, se querem valorizar o espetáculo, o jogo, acho que devem. Eu percebo que seja também a televisão, que muitas das vezes prevalece relativamente àquilo que é a condição humana, mas eu acho que a igualdade de direitos é para todos e o Corinthians sai muito prejudicado sobre isso, para além de, depois, além do jogo, também sair prejudicada em duas ou três situações que eu custa-me a perceber, mas como eu já vos disse anteriormente, não vou comentar a arbitragem. Relativamente à sua questão, que eu acho que lhe é que lhe interessa mais, relativamente à segunda parte, é evidente que quem pressiona e quem está sempre por cima do adversário, e o adversário tendo até uma profundidade de plantel muito grande, portanto, acabamos nós, mesmo na segunda parte, ser superiores ao adversário. É evidente que o jogo ali chegou um momento que ele acaba por ficar perigoso. Portanto, em que o adversário consegue em duas ou três situações, e o Carlos acaba por fazer uma grande defesa, talvez a única grande oportunidade que o adversário teve ao longo do encontro, mas também nós na segunda parte acabamos de ter as melhores oportunidades do jogo. Portanto, a minha primeira substituição, tirando a do Mateus, é aos 25, 30 minutos. Portanto, sabe que depois é difícil um ritmo alucinante, e mais, eu não sou obrigado a mexer na equipa. Portanto, isso aí das substituições e da ansiedade que as pessoas têm em ver mexer e mexer e mexer e mexer, eu não sou obrigado a mexer na equipa. Se os jogadores já estão adaptados ao jogo, se estão a ter a alegria e o prazer do jogo, e nós sentimos que o plano estratégico está a ser completamente estabelecido e cumprido por eles, porquê mexer? A única situação e que hoje fiz foi apenas por desgaste. Portanto, e se eu tivesse mais, talvez tinha tirado mais. Portanto, porque a intensidade que nós colocamos no jogo é difícil nós a mantermos durante 90 minutos. Portanto, estou muito orgulhoso deles, já o transmiti a eles. Fizeram um grande jogo, uma grande partida, a equipa jogou muito bem. Portanto, dentro daquilo que é a proposta que nós temos, nós não podemos esquecer que, perante uma equipa que se conhece há bem muito pouco tempo e que tem um treinador novo também,
Nós jogámos contra equipas campeão da Libertadores, jogámos hoje com o finalista da Sul-Americana, jogámos na primeira rodada contra o Atlético Mineiro, talvez dos maiores investimentos, portanto nós e com o próprio Red Bull Bragantino, uma equipa de vencer. Aquilo que destoa, e me volto a frisar, aquilo que destoa foi o resultado no Juventude. Aí sim, e nós todos sabemos o que não fizemos e o que deveríamos fazer, e os jogadores têm respondido da melhor forma. Portanto, os meus parabéns para eles, não pelo resultado, porque nós todos hoje queríamos e merecíamos outro resultado. Portanto, nós tivemos uma expectativa de golo de 2-15, portanto, eu não estou a dizer que foi um amasso, mas andou lá muito perto, principalmente na primeira parte, o adversário nem conseguiu passar do meio campo. Portanto, todos os jogos são diferentes, os contextos são diferentes, portanto, eu achei engraçado, e porque eu também não estive presente no último jogo em termos de coletivo, achei engraçado que as pessoas falaram, porque eu percebo, o Corinthians vende, e é aquilo que dá notícia, e se ela for negativa, melhor ainda. Mas felizmente os jogadores têm respondido da melhor forma, têm crescido de forma individual e coletiva, mas este é um pequeno passo, portanto, porque nós na terça-feira já temos outro jogo e assim sucessivamente, portanto, nós não paramos dentro deste calendário. Mas no último jogo falou-se, e é por isso que também ele está lá, o Carlos, que foi o melhor em campo, portanto, fez ali, mas falou-se em sufoco. Quer dizer, como é que é possível ser sufoco se uma equipa teve 70% de posse de bola e a outra 30%? Não consigo entender. Aquilo foi a espaços do momento em que a outra equipa, 10 minutos, entra em campo, toda galvanizada, faz ali um, dois remates e o pessoal fica todo encantado. Ok? Depois foi, a partir do momento, nos últimos 10 minutos da primeira parte, em que o adversário, nós, numa situação em que o Wesley perdeu a bola, infelizmente para nós, deu uma transição, fizeram dois, três remates, realmente o Carlos fez grandes defesas, mas parece que ganhámos o jogo, apanhámos um sufoco, quer dizer, na segunda parte mandaram uma bola ao poste, ok, e isso é sufoco, nós não fizemos rigorosamente nada. É isso que nós, intelectualmente, temos que ser muito mais honestos naquilo que é a nossa crítica, a nossa análise, porque isto não chega aqui de dizer assim, a equipa jogou bem, mas explique-me porque é que jogou bem, ou jogou mal, mas porque é que jogou mal? Isso aí é que é uma análise mais criteriosa. Não chega aqui para vender e as pessoas ficam saídas daqui com uma opinião, jogou mal, ok, e aqui o pessoal, que não estou a dizer que é aqui, pessoal, olha, até na minha casa, não percebem nada de futebol, portanto, se eu perguntar à minha mulher sobre futebol, ela não sabe. Se eu também lhe for perguntar sobre a atividade dela, eu aí também já não é a minha área. Portanto, acho que temos de ser intelectualmente honestos, principalmente nas nossas análises. Acho que, mais uma vez, não há vitórias morais, mas a minha equipa fez um grande jogo. Estou muito orgulhoso dos meus jogadores, deram tudo para ganhar o jogo. Portanto, não há nada nem ninguém que possa dizer algum comentário contrário relativamente àquilo que foi o rendimento desta equipa no dia de hoje. Obrigado. António, boa noite. Ainda falando um pouco de cansaço e dessa sequência positiva que vem tendo o Corinthians, isso tira um pouco o peso de um jogo de Copa Sul-Americana? Porque me pareceu que os outros jogos da Sul-Americana, o Corinthians foi com um peso exacerbado e você teve que escalar ali força máxima dentro de uma sequência bem complicada em jogos de Campeonato Brasileiro e todo o desgaste. Você acha que um peso menor, talvez, para o jogo de terça, até talvez para uma rodagem do elenco, você sente isso? Para mim não há rodagens de elenco, portanto, é aqueles que eu sentir que são os melhores para cada competição. E todos os jogos para o Corinthians são importantes, portanto, não há que baixar a guarda na Sul-Americana e depois voltar. É evidente que a nossa prioridade sempre será o brasileiro, isso eu não vou esconder, portanto, é evidente que as Copas é uma boa oportunidade que nós temos de ir de grau a de grau dentro da competição, e nós queremos continuar nelas, porque cada competição, cada jogo que nós entramos é para disputar os três pontos. Mas aqui na terça-feira temos um jogo muito importante, portanto, onde mais uma vez vamos ter que jogar para ganhar, como é nosso apanágio, portanto, e não vai haver poupanças, portanto, aqueles, eventualmente, se for um 11 diferente daquele que entrou hoje, não é por poupar ninguém, é aquilo que eu sinto, de acordo com a estratégia que foi montada para aquele jogo e aquele adversário, é aquilo que eu sinto que é o melhor para aquele jogo. António, boa noite, Ivan Pinhatari, de Dimensão Esportiva. Uma impressão que eu tive no primeiro tempo, até pelo volume de chances que o Corinthians vinha criando, é que talvez tenha
faltado, o time talvez tenha sentido falta de um 9 de ofício, por mais que o Romero já tenha jogado várias vezes nessa posição. Eu queria saber se você concorda com isso e se você concorda, por que já não voltar para o segundo tempo com o próprio Pedro Raul, que acabou entrando, ou o Arthur Souza, que inclusive não joga desde antes de você chegar ainda com o Mano Menezes? Olha, vou lhe dar um exemplo agora que me veio à cabeça. A Espanha ganhou a Eurocopa sem centroavante, portanto, e não deixou de ganhar e marcar golos e de fazer boas exibições. Portanto, não, o Romero fez um grande jogo. Portanto, dentro daquilo que eu lhe pedi, fez um grande jogo. É um jogador de taxa de trabalho altíssima, um jogador que joga tanto em apoio como profundidade, é um jogador muito assertivo nas suas ações, um jogador que percebe e entende o jogo. Repare, nós tivemos duas ou três situações na pequena área, nós tivemos azar que acertámos no goleiro, portanto, que se saísse um metro ao lado era golo. Portanto, na primeira parte tivemos uma do Raniel em cima da linha de golo, onde nós criámos uma situação de 4 contra 2 dentro da área, a partir de cruzamento, portanto... Eu acho que o que faltou mesmo hoje foi a eficácia que, por exemplo, tivemos muita no jogo contra o Fluminense, portanto, porque quem cria uma expectativa de golo e faz 20 finalizações, quase 10 no golo, e uma expectativa de golo 2-15, portanto, eu acho que não, faltou o golo, foi a única coisa que eu lhe posso dizer que faltou e não tem nada a ver se tem lá um centroavante. Porque o Romero, na minha opinião, é um centroavante. Tenho ele, tenho o Pedro, tenho o Arthur, tenho o Yuri, portanto, e é com eles que vamos continuar a trabalhar e é com eles que vamos continuar a ganhar. Obrigado. Antônio, aqui Rafael Esgrilles, Energia 97. Me permita voltar um pouco na questão do calendário. Você falou também do pouco tempo de um jogo para o outro. No mês de maio serão 8 partidas, seriam 9 por conta do jogo contra o Botafogo, que não tem data ainda, vai ser reagendado esse horário, seriam 9 partidas. Depois desse mês de maio, já dá para ter uma noção de priorizar competições, porque o elenco do Corinthians não é tão grande e o treinador não gosta de falar em priorizar competições. É ganhar, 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 e o torcedor também. Mas só que há um momento físico que grita e vai bem com lesões, atrás de lesões. Mas você acredita que depois de maio já dá para falar em priorizar competições? Uma pergunta muito inteligente, portanto, e nesse aspecto é perceber o que é que o mês de maio nos vai reservar. Portanto, se nós ganharmos uma margem, um conforto dentro da competição maior, é evidente que vou-lhe dizer, portanto, é muito mais fácil ganhar uma competição a 12, 13 jogos do que propriamente a 38, portanto. E nós sabemos em que ponto é que está o Corinthians. O Corinthians é uma equipa que está a reconstruir, portanto. E nesse aspecto eu queria primeiro falar também nessa reconstrução a importância das lideranças aqui dentro e daqueles jogadores que mais antigos e que já ofereceram e deram muito ao clube. É por isso que eu digo que talvez outros que foram embora, talvez que hoje seriam importantes também, portanto, e nesse aspecto, geralmente, os jogadores mais antigos são aqueles que sofrem mais quando as coisas eventualmente não correm bem, o que eu não acho justo. E nós temos aí exemplos do Fagner, do Cássio, do Paulinho, que são jogadores, porque eu já disse isto mais do que uma vez. Primeiro, o clube não pode em nenhum momento perder a sua identidade, os seus valores. Quem é que vai dar a identidade e os valores a gente que vem de fora? À molecada. Quem é que é? Portanto, só eles é que sabem aquilo que é realmente o que é o Corinthians. Portanto, e isto, o Corinthians, é uma situação que não se vive, sente-se. Portanto, e isso só eles é que conseguem transmitir, e a importância deles do grupo. Hoje o Cássio não esteve presente dentro do campo, mas foi importante fora dele. O Paulinho é um jogador também extremamente importante. O Fagner, na minha opinião, continua a ser talvez dos top 3 laterais direitos no Brasil. Se alguém me conseguir dizer algum, podemos eventualmente discutir, não aqui, mas vamos refletir, vamos aí um botequezinho e vamos refletir sobre isso. Mas isto tudo para dizer, perceber que é uma equipa que é toda nova, portanto, se nós formos ver, olha,
O Félix veio de uma equipa que estava no México. O Kaká veio do Atlético Paranaense. O Fagner já cá estava. O Carlos também. O Hugo veio do Goiás. O Raniel veio do Cuiabá. O Breno veio da Copinha. O Garro veio da Argentina. O Romero e o Gustavo Mosquito já cá estavam. O Elis da Bate. Portanto, e assim sucessivamente. Hoje até tínhamos mais jogadores da base dentro do nosso banco de reserva. Portanto, vocês percebam a reconstrução que é feita. Portanto, se vocês forem ver a equipa de 21, 20, 22, que jogadores é que lá estavam? Que jogadores que lá estavam? Que equipa é que era? Portanto, nós temos que... É evidente que as expectativas de um grande clube é sempre constantemente ganhar. E ela vai, mas tem, dentro de uma reconstrução de uma equipa, tem o seu tempo. Portanto, eu sempre vos falei, mesmo... Eu gosto de falar, porque quando se perde, sou à desculpa. Quando se ganha e quando se joga desta maneira, não sou à desculpa. É por isso que eu aproveito estes momentos. Portanto, eu sempre falei, mesmo quando ganhei, que vai haver avanços e recursos. Sempre falei, mesmo no início, quando foi vitória, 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 eu sempre falei nisso. Portanto, e é nessa perspectiva que a equipa cresce, cada vez se conhece melhor, cada vez jogam melhor, cada vez interpretam muito melhor aquilo que eu quero. Portanto, cada vez é uma equipa mais equilibrada. Repare que ela não dá espaço e tempo ao adversário para poder transitar. Repare que na primeira parte foi uma equipa equilibradíssima. Portanto, e isso é tempo, repetição, portanto, jogos. Portanto, basicamente, hoje nós terminamos. Agora só voltamos a estar praticamente juntos na segunda para poder viajar e eles vão, o próximo treino deles é outra vez em campo. Portanto, e é nessa perspectiva que eles vão fazendo um crescimento gradual, cada vez, não só em termos de quantidade, mas também em termos de qualidade que eles têm pressionado agora. É perceber de que forma é que vai correr o mês de maio e aí sim nós percebermos de que forma é que se nós ganhamos aqui um balão, uma almofada grande dentro da competição, para depois, eventualmente, nós irmos atacar alguma coisa. Obrigado. Boa noite, Antônio Oliveira, Henrique Vigliotti, Identidade Corinthiana. Antônio, hoje o Raniel levou seu terceiro cartão amarelo. Ele é um jogador que, de 23 jogos na temporada do Corinthians, sem contar o amistoso diante do Londrina, jogou 22 deles. Só não jogou no jogo que foi poupado contra o Água Santa, na última rodada do Campeonato Paulista. Agora, você perde aí para o jogo já contra o Flamengo, diante de um adversário difícil, no Maracanã. Como é que você pensa esse meio de campo do Corinthians? Essas entradas na segunda etapa já foram pensando um pouco nisso? Como é que você analisa isso? Olha, vou dizer duas coisas. A primeira é que eu, durante o jogo, não estou a pensar no jogo... jogo seguinte, nem a pensar de que eu, só se estivesse a ganhar 3-0. Aí sim, geria de outra forma e talvez tirasse ele a pensar noutro sentido. Agora, eu acho que ainda é prematuro falarmos do jogo do Flamengo. Então, nós acabámos temos um jogo muito importante na terça-feira, nesse que nós vamos nos focar. Quando terminar esta terça-feira, já vou pensar, depois você dá-me o seu número e depois vai-me dar a sua sugestão. Antônio, boa noite, tudo bem aqui à sua direita? Peço licença a você, você não é médico, mas a gente não tem acesso aos médicos e você com certeza conversa com eles. A gente tem dúvida a respeito do Diego Palacios, que se machucou no dia 27 de janeiro e não voltou ainda. Queria saber se você poderia passar para a gente o que ele tem e se tem alguma previsão de retorno, por favor. Eu compreendo, respeito muito a sua pergunta, como é evidente, compreendo, mas eu acho que o clube deve dar diariamente um boletim clínico sobre o estado dos jogadores, portanto não é a minha competência. Nesta altura ele está entregue ao departamento médico, portanto eu costumo dizer que só faz falta quem cá está. E para mim, eu tenho que olhar para aqueles que estão disponíveis nesta altura. Portanto, aqueles que estão indisponíveis, depois o departamento médico comunicará quando eles estiverem aptos. Tá? Obrigado. Tá? Ah, você vai ler? Quem é que enviou a pergunta? Boa noite, Antônio. Caio Sampaio, da Rádio Gol de Placa. A gente viu que o Corinthians ficou bem compacto no primeiro tempo. O Fortaleza só deu um chute 7 minutos do segundo tempo. Como é que você olha a defesa do Corinthians, principalmente no último jogo contra o Argentino Júnior, com a expulsão do Raul Gustavo? Podemos considerar que o Kaká e o Félix Torres titulares?
Olha, eu costumo dizer que todos os jogadores são importantes. Aqui não há titulares nem reservas, aqui há rendimento. E nessa perspectiva, isto é o futebol e a vida é um jogo de oportunidades. E cada um, quando vai lá para dentro, tem que agarrar essa oportunidade e depois cabe ao treinador perceber se o rendimento foi o mais adequado ou não. Nesta altura, eu conto com todos eles, conto com o Raul, conto com o Félix, conto com o Kaká. Hoje mais um jogo de grande qualidade dos dois. São dois jogadores extremamente agressivos, extremamente rápidos, mas como o Caetano, o João Pedro, o Gustavo Henrique, que está a recuperar e que certamente no próximo jogo já conseguirá estar junto de nós, todos eles para mim contam, portanto são importantes. Hoje teve o rendimento, portanto na terça-feira vamos ver quem é que vai lá para dentro lutar por nós. António, boa noite. Nívia Camilo, da Trivela. Bom, a equipe hoje teve um ótimo desempenho, né, principalmente ofensivo, mas também cometeu alguns erros na hora de recompor, né, a defesa, e sofreu também contra-ataques do Fortaleza. Como encontrar o equilíbrio entre o ataque e a defesa, e como tornar também, acho que mais palpável essa questão aí de mudanças na defesa, meio de campo, sem também prejudicar essa cobertura defensiva, que a gente sabe que hoje Ranieri, enfim, Kaká, são pessoas que estão ganhando seu espaço aí também com a torcida do Corinthians. Obrigada. Obrigado. Acha mesmo que a equipa... Eu até concordaria consigo se nós olhássemos aos últimos 15 minutos do jogo, onde eu já disse que o jogo se tornou perigoso, mas até lá, na primeira parte, onde é que nós sofremos algum contra-ataque? Nós não sofremos, fomos uma equipa extremamente equilibrada. Qual foi? Ah, peço desculpa, mas isso não foi contra-ataque. Isso até foi uma imagem que eu levei aos jogadores, ao intervalo, que foi num tiro de meta longo, onde nós perdemos 3 duelos sucessivos e eles mandam um chutão para a frente para o Breno e a bola entra no Kaiser e o Kaká intercepta. Isso não foi contra-ataque. Se me disser algum contra-ataque na primeira parte, aí podemos, na segunda parte, sim, porque já fomos menos rigorosos, porque a partir do momento em que nós já estamos mais desgastados, temos mais suscetibilidade a cometer mais erros, e aí sim concordo consigo, e o adversário carregou-nos porque tem mais profundidade até no seu plantel, principalmente mudou a frente de ataque toda, e que não é fácil, perante isso nós conseguimos controlar tudo. Aliás, o jogo tornou-se perigoso, começou ataque e contra-ataque, que não é o jogo que eu mais admiro e que mais gosto. Eu gosto de levar sempre o jogo para uma estabilidade maior, e ela foi, enquanto nós fomos fisicamente saudáveis, a partir desse momento, concordo consigo, que permitimos algumas situações, uma delas o Carlos acaba por fazer uma grande defesa, mas eu acho que... do grosso modo, eu acho que a equipa foi uma equipa sempre muito, muito equilibrada. É evidente que o que nós queremos é que ela seja mais durante mais tempo. Mas isso é preciso que nós tivéssemos de jogar semana a semana. E isso aqui no contexto brasileiro é muito difícil. Por isso, percebo e acho que toda a cor, já lhe disse, perante os últimos 15, 20 minutos do jogo, mas acho que a equipa durante 70 minutos foi uma equipa saudável, uma equipa organizada, rigorosa e muito equilibrada. Obrigado. Que, professor, boa noite, tudo bem? Pessoal, não vai perguntar sobre cartão amarelo, não? Melhorou, hein? Tá bem. Hoje vai me elogiar. Hoje sim, melhorou bem. Aliás, em Bragança, aquele puxão do Paulinho, achei que você estava indo no árbitro para reclamar, mas você só foi cumprimentar, mesmo com o lance no final. Estava a brincar com o senhor, não leva mal. Não, tranquilo, claro. Boa noite. Duas perguntas, na verdade eram perguntas que talvez seriam melhores durante a semana e não no pós-jogo, mas infelizmente vocês não falam mais durante a semana. O torcedor pode contar com Yuri, Coronado e Gustavo Henrique para terça? Você acha possível? Você já falou do Palácios, mas os outros três você acha possível para terça? E a saída do Rubão, você perde o seu diretor de futebol no seu dia a dia ali? Como que você vê todo esse problema ali? Essa parte política, como você tenta evitar entrar nessa situação por ser uma coisa política? Obrigado. Olha, a primeira questão é eu vivo mais basicamente dia a dia. Portanto, amanhã
no CT, vamos ver quem é que realmente nos pode ajudar e criar mais opções, porque nós temos sido um bocadinho fustigados por esse tipo de lesão. Temos o Pedro fora, temos o Gustavo, temos o Yuri, temos o Igor, temos o Palácios, temos uma quantidade de... Eu não sei se estou a esquecer de alguém. O Gustavo Henrique também eu falei, portanto, temos uma enormíssima gente que é importante, porque é importante para mim tê-los todos disponíveis para aumentar o leque até de opções, o que nos limita depois um bocadinho nas escolhas. Mas amanhã saberemos basicamente um briefing geral de como é que estão as situações desses diferentes jogadores. Há uns que estão mais perto, outros estão mais, mas o Gustavo, penso que o Gustavo e o Yuri estarão mais perto de regressar e de poder estar junto de nós na terça-feira. Relativamente ao Rubão, portanto, eu acho que a minha competência é a técnica, não é diretiva, portanto nós percebemos o que é a dimensão de um clube destes, portanto aquilo que ele pode oferecer, mas aquilo que eu posso dizer com o Rubão é que, pelo menos no tempo que nós estivemos juntos, portanto foi uma partilha, portanto de alguém que foi com respeito e que me tratou sempre bem, portanto agora o resto, as decisões, isso não me compete a mim, portanto compete a quem gera o clube. A minha competência é única e exclusivamente técnica e já me dá muito trabalho. Antônio, Alex Dinarte, da Rádio Coringão. Você enfrentou um time que já joga junto há um bom tempo, né? Joga com muita intensidade, e você mesmo já disse que seu time deu uma queda física nos últimos minutos da partida. Eu queria que você fizesse uma análise do estágio físico do Corinthians nesse momento, né? O que você acha que está bom, está ruim, está no nível que você gostaria que estivesse? Falta mais alguma coisinha para que esse time possa, de fato, te entregar tudo aquilo que você precisa durante os 90 minutos? Obrigado. Obrigado. Sabe que a partir do momento que nós chegamos a um clube e adotamos determinada metodologia e essas metodologias novas geram novas adaptações, portanto, e isso requer o seu tempo. Mas eu acho que esse tempo, até criarmos um padrão e uma estabilidade dentro daquilo que são as nossas semanas de trabalho, ela já aconteceu, tanto que ela depois teve ali uma quebra a partir do jogo do São Bernardo para a Copa do Brasil. Muitas das vezes, às vezes, as pessoas podem eventualmente pensar que 10 dias para trabalhar, isto vai sair daqui o Barcelona ou o Manchester City. O futebol não é assim, portanto, aliás, eu não consigo trabalhar, só treinar e não ter a competição, porque a competição é que me consegue aferir o real condição, quer física, quer tática da equipa, portanto, e ela agora é que começa-se a conhecer cada vez melhor. É evidente que, com a densidade de jogos e a repetição de jogos, é natural que exista uma fadiga, portanto, e se reparar, têm sido os mesmos a serem solicitados. Portanto, se você for ver o jogo, nós jogamos domingo, quarta, e hoje é sábado, jogamos terça. Você, depois, na quarta, vamos ver, totalizar a minutagem e a quem é que calhou mais tempo, portanto. E se calhar batemos sempre nos mesmos, portanto, e isso não tem a ver com a condição física da equipa, tem a ver com o desgaste que ela vai acumulando pela carga de jogos que ela vai tendo, e isso sim pesa e muito. Portanto, é por isso que a minha primeira intervenção hoje, para além da solidariedade para com o Rio Grande do Sul, foi a minha crítica, claramente crítica à CBF. Eu percebo a dificuldade que é enfiar jogos a torto e direito, portanto, até porque nós estávamos marcados para as quatro, é evidente, porque infelizmente, talvez, porque a ausência de jogos para essas coisas que estavam outros lá marcados, nós metermos para este, mas em nenhum momento, pelo menos a mim, não me consultaram, mas é um distrato enorme para os jogadores, portanto, é uma falta de respeito, até para nós. Se eu fico cansado
a seguir um jogo de futebol, imagino eles. Portanto, eu acho que, mas como é mais fácil estar numa cadeira a marcar jogos, porque não são eles que jogam, mas depois isto é dar entretenimento às pessoas. Portanto, eu percebo, mas depois há uma coisa, há a redução da qualidade do jogo. Não foi hoje, durante, mas nós queríamos, era mais durante 90 minutos, mas nós não temos tempo para recuperar. Repare que, mas também devia ter mais respeito, porque nós ainda vamos representar o país fora dele. Mas aí não querem saber. O importante é colocar o jogo, não interessa como, e o Corinthians sai prejudicado. Não sei se existe alguma coisa contra o clube, portanto, eu espero que não, mas o Corinthians sai prejudicado nesta situação, e eu quero ver se alguém vem se responsabilizar por isso em caso de eu perder mais jogadores. Portanto, porque depois sou eu que tenho que vir aqui, e ele que estava na secretária a marcar jogos está a bater palmas ou a jogar PlayStation com não sei com quem. Portanto, isso eu acho que é uma falta, é onde já disse, um distrato, uma falta de respeito para os profissionais do futebol. Tá? Ah, está aí. Boa noite, António. Boa noite. É Érico Magalhães, do portal FanFoot. A minha pergunta ela é relacionada ao Wesley. Até pouco tempo atrás, o Wesley ele era muito criticado pelas tomadas de decisões, podemos dizer assim. E hoje a gente já vê um Wesley diferente. Inversão de jogo, levando para a linha de fundo, tocando para trás. Enfim, algumas tomadas de decisões que ele tem melhorado a curto prazo. Esse resultado a curto prazo é algum trabalho específico seu? Algo que você tenha feito para ter esse resultado mais rápido? Ou é a maturidade dele que vem aparecido de não, forma... Não, é isso, é do treinador, peço desculpa. É treinador. Obrigado. Não, é assim, primeiro, como quase todos eles, está-me a dar um enorme prazer trabalhar com eles, porque são gente de uma grande humildade e com uma vontade de trabalhar e de aprender, portanto... Ainda ontem, foi ontem, eu chamei, eu tenho essa característica, mas eu chamei o Wesley para falar um bocadinho com ele, portanto, porque nós temos que saber gerir o jogador sobre o ponto de vista técnico, e eu acho que nós temos dado também alguma variabilidade de soluções dentro do seu jogo, para não ser, sabe que a ponta de pé contrário, geralmente o que é que ele faz? Ele vem para dentro para cruzar ou para chutar, portanto, não faz rigorosamente mais nada. Portanto, é por isso que às vezes aquilo que inventaram os pontas de pé contrário, eu não sou um grande adepto disso, mas desde que, a partir do momento que nós lhes damos mais soluções, eles consigam utilizar, ou para dentro ou para fora, até para criar diferentes problemas. Repare, o gol que ele faz para a Copa do Brasil já sai para fora, já não vem para dentro. Hoje já veio para dentro, já cruzou, meteu o Raniel na cara do gol. Portanto, há outra situação que consegue vir para dentro e variar o centro de jogo para o lado contrário, é outra característica que nós, portanto, mas ainda há um ou outro comportamento que nós devemos o potenciar mais do que ele apenas receber na largura. Portanto, e isso ele, nós, não é fácil, nós temos que estimular, repetir para consolidar determinados comportamentos. Mas ele tem sido um menino extraordinário. Mas aquilo que eu estava a dizer quando eu chamei o gabinete é nós também conseguirmos saber gerir as expectativas dele. Porque, repara, ele fez aqueles dois grandes golos contra o Fluminense e eu ainda mal cheguei ao vestiário já tinha uma notícia de que ele ainda nem chegou ao vestiário, já o West Ham fez uma proposta inacreditável. Eu nunca tinha visto uma proposta que o jogador ainda está no gramado e já chegou. Repare a quantidade de notícias que pode determinar o sucesso ou insucesso de um jogador. Portanto, e nós temos que ter cautela. Nós estamos a falar de um menino de 18 ou 19 anos. Portanto, nós temos que ter muita cautela, e foi nessa perspectiva de gestão das expectativas dele. Ele continuar a ser esse menino extraordinário, esse menino humilde, com vontade de aprender, com vontade de crescer, de ajudar a equipa. Ele perceber que sem a equipa ele não é nada, portanto ele ajuda dentro daquilo que são os seus comportamentos e das suas ações e do seu talento, mas precisa dos outros para poder brilhar. Portanto, é evidente que ele vai continuar a errar, mas também vai continuar a acertar, portanto, e nós estamos aqui para o ajudar, como a todos os outros, mas é evidente que ele tem crescido muito, mas tem uma margem enorme. Mas aquilo que mais me preocupa, porque isso nós conseguimos trabalhar em campo, é trabalhar as emoções, os sentimentos dele, de perceber de que nunca se pode esquecer das origens e de como é que ele chegou aqui. E ele tem que continuar a ser o mesmo. Obrigado. Boa noite, António. Boa noite. Tudo bem?
A gente vê uma movimentação no banco de reservas toda vez que tem uma situação de bola parada ali. Eu queria que você falasse um pouquinho da sua relação, do seu trabalho junto ao Diego, e o quanto esse profissional te ajuda especificamente nessas situações. E uma segunda, vou fugir um pouco, o que a escola portuguesa de futebol acrescenta ao futebol brasileiro? Obrigada. Bem, o Diego, a dinâmica que eu crio com ele, ele tem a especificidade daquilo que são os esquemas táticos ou as bolas paradas, como quiser chamar, e ela consubstancia apenas, não é só a falta lateral ou o escanteio, também tem o kick-off é a bola de saída, tem a situação de arremesso de linha lateral, portanto tudo isso são situações que nós determinamos antes do jogo, portanto, e que muitas das vezes está entregue a ele, portanto, e como está entregue a ele, a partir do momento em que existe uma ação dessas dentro do jogo, eu vou-me sentar e ele vai agir, portanto, mas como o Diego, a importância deles todos, portanto, e aí nós já trabalhamos há muito tempo juntos, portanto, o Bruno, dentro daquilo que é a análise da nossa equipa, portanto, o Bernardo, portanto, também determinante também para nós, dentro daquilo que são a elaboração de estratégias, dentro daquilo que é a análise do adversário, portanto, eu não posso esquecer do Filipe Zil, do Raoni e de todo o departamento Seafood, que é muito importante para nós, dentro daquilo que é a análise, porque nós no futebol aparecemos o McDonald's mesmo, é 24 horas, portanto, nós não temos eu, infelizmente. E aí, uma palavra também mais para a família, portanto, porque ela sofre com a ausência, portanto, eu não tenho horário familiar, nem gosto de ter, portanto, o meu horário é profissional, eu não, nem consigo estar, se me der, pá, eu vou para casa e agora vou ter que... Não consigo estar a brincar com os meus filhos, não consigo. Eu, um dia mais tarde, quando eu chegar aos meus 60 anos, eu vou perceber que eu perdi aquilo que o meu pai também perdeu. Foi ver o crescimento dos seus filhos em detrimento daquilo que é uma paixão. Mas isso é uma paixão que move e que eles percebem também a minha ausência, apesar de nós sofrermos à distância. Relativamente à segunda pergunta foi... à escola portuguesa. Sabe que eu volto a frisar. Portanto, ainda o ano passado... no início da temporada eram para aí de 8 treinadores portugueses. E eu disse assim, isso não é bom, porque alguém, nem todos podem ganhar. Portanto, e repara, e que no final da temporada só acabaram 3. Portanto, eu, era o Abel e era o Pedro. Portanto, o resto é aquilo. Agora voltou outra vez a vir mais o Arthur para o Botafogo, e agora foi o Petit para o Cuiabá. É evidente que eu costumo dizer, não há treinadores portugueses nem há treinadores brasileiros, há competentes, treinadores competentes, porque é assim, repara, basta olhar à minha comissão técnica, é brasileira, estou aqui há 4 anos e nunca mudei, nem trouxe para aqui portugueses, portanto, e nunca senti falta disso. E estou muito feliz com isso, portanto, existe competência e não abdico deles. Se eles um dia eu estiver aqui para o outro lado, qualquer, não sei o quê, se eles quiserem, vão. E estão convidados a ir comigo, portanto, eu deles não abdico pela importância que eles conhecem. E se eu hoje cheguei aqui, também devo a eles, portanto, eu sou alguém de princípios e muito grato. É evidente que a escola portuguesa se preparou muito, e há muitos anos, para hoje os treinadores estarem mais bem preparados para aquilo que são as realidades que ele vai enfrentando. Eu acho é que o treinador português tem uma valência muito grande. Ele com pouco consegue fazer muito. E em contextos dificílimos, ele consegue arranjar a solução basicamente para tudo, dentro daquilo que são, ou podemos estar a falar em situações de quer recursos humanos, quer recursos físicos, mas ele arranja sempre uma estratégia para conseguir chegar ao sucesso. É evidente que houve uma reforma muito grande dentro daquilo que são os conteúdos programáticos e os cursos que se foram gerando dentro de Portugal há 20 anos atrás, portanto, e hoje nós tiramos muito o dividendo disso, mas há gente que é importante
para hoje nós podemos andar a quantidade de treinadores portugueses pelo mundo. E nós, há um que é uma figura que é determinante para esse bruá, portanto, que é José Mourinho. Portanto, e ele abriu portas para os treinadores portugueses. E aqui no Brasil foi Jorge Jesus. Portanto, nós não estamos aqui a enganar-nos uns aos outros. Portanto, mas, mais uma vez eu digo, aqui no Brasil também, porque é assim... nós não é por ser brasileiro ou português, argentino, uruguaio que é melhor que os brasileiros. Se nós fomos por isso e nós vivemos de modas, acho que a avaliação é muito redutora. Nós temos que ver a competência e gente que está dentro do CT e ver o dia-a-dia de como se trabalha, como trabalha. Portanto, e isso é muito importante até para nós avaliarmos o trabalho de um treinador não só apenas pelo resultado, porque senão não há treinadores que resistam. Portanto, e nós, e sabe que os projetos maiores no Brasil são aqueles que têm mais duração, não é aqueles que estão constantemente a mudar e novamente a se reconstruir, e isso leva tempo. Portanto, os grandes clubes aqui são aqueles que escolhem um caminho, acreditam neles e mais tarde ou mais cedo acabarão por ter sucesso. Vão passar por momentos desafiantes, vão, mas vão acabar um dia por ter sucesso. Ok? Obrigado, António. Obrigado e bom trabalho. Boa noite a todos. Boa noite.